Olá, bom começo de noite, 6 horas 21 minutos, não é? Aqui no litoral norte do Rio Grande do Sul. Para você que está aí conosco, para você que está grudado no seu celular, no seu laptop, no computador em casa, na sua Smart TV, você que está aí e que já acostumou que sempre neste horário, na faixa das 18, nós estamos aqui com informações para você. Nós estamos aqui no Tendência aprontando o que vem aí, né? A cobertura das eleições de domingo, isso era uma coisa bem legal, é uma surpresa muito legal, viu? Vem aí, né, e a gente vai cobrir a eleição com certeza. E queria também dizer às senhoras e senhores das preocupações que as autoridades estão tendo. Luiz Genaro está preocupadíssimo lá no Hospital de Tramandaí. Eu vou tentar falar com o Luiz Genaro nas próximas horas para também o Luiz reforçar o cuidado que deve ser tido, que deve ser tomado, porque não é brincadeira. O coronavírus misturado com a eleição não pode transformar-se numa arma letal, não pode ter um índice de letalidade maior do que já vem tendo. Eu digo isso porque só nas últimas 24 horas, tá? Só nas últimas 24 horas morreram 100 pessoas aqui no Rio Grande do Sul, deste maldito vírus. Veja bem que o governo do estado do Rio Grande do Sul dá conta, agora há pouco, que 274.411 pessoas foram confirmadas com o vírus e que os óbitos já chegam a 6.168. Vocês lembram que há pouquíssimos dias os óbitos estavam na casa dos 3.500, 4 mil mortos. Nós já temos 6.168 numa seta aqui na minha tela que aponta para cima, que sobe. Letalidade aparente, diz a pesquisa publicada pelo governo do estado, com os seus dados naturalmente colhidos nos municípios do Rio Grande, que é de 2.200. A mortalidade, nós estamos no 23º lugar, deve ser num ranking que eles elegeram aí nacionalmente, com 100 óbitos nas últimas 24. Absurdamente hospitalizados, nós temos 21.989 pessoas. É isso mesmo. 21.989 pessoas hospitalizadas. A pergunta que fica para você que acha que esse vírus não é um vírus mortal, tem até quem diga que isso é coisa de maricas, pois é, absurdo, é que 73,4% é a ocupação das UTIs. Há poucos dias nós estávamos 68%, 67%. Existe uma especulação no mundo da notícia que dá conta de que depois das eleições podemos ter até um lockdown. Tamanha é a taxa de crescimento do corona. O Hospital das Clínicas em Porto Alegre já não tem mais leitos de UTI. O Hospital de Tramandaí não tem mais leito de UTI. Nem o de Capão da Canoa, tampouco o de Osório. O total dos municípios atingidos, há muitos dias, já são os 497 municípios. Eu até dizia aqui no programa, mas tem dois aí que parece que são blindados. Caiu a blindagem. Hoje, os 497 municípios que compõem o estado do Rio Grande estão contaminados. Tem lá pessoas portadoras desse vírus. 21.989 pessoas hospitalizadas. 8% necessitam hospitalização. Além destes. Aí eu pergunto para o senhor e para a senhora que estão em casa, mas nós temos 21.989 respiradores operando no Rio Grande do Sul? Não temos. Nós temos essas vagas na UTI dos hospitais? Claro que não. Nós temos capacidade de ter essas vagas de sexta para segunda? Não temos. Nem um milagre faria isso.
Porque supomos que se pudesse comprar as máquinas, não teria quem as operasse. Demanda equipe. E aí não tem a equipe. Mas muito bem. Então é isso. É assim que estamos, senhoras e senhores. Temos 254.713 recuperados, perdão, 703 recuperados, 13.505 estão em observação, destes muitos confirmarão, 274.411 estão confirmados e temos, ora vejam, este rico número, que é uma loucura, que é 21.989 hospitalizados. É isso. É isso. É o coronavírus no Rio Grande do Sul. Agora, nós temos um recadinho rapidinho da Mari Bueno. Vamos ouvir a Mari e já voltamos. Gente, aqui é a Mari Bueno, passando para avisar que domingo, dia 15, dia das eleições, estarei aqui fazendo a cobertura. Gente, aqui é a Mari Bueno, passando para avisar que domingo, dia 15, dia das eleições, estarei aqui fazendo a cobertura junto com o pessoal do Tendência Litoral. É isso aí. Nessa campanha que foi totalmente diferente. No Aramar. Uma campanha super digital. Esperamos que essas eleições não, tá muito baixa. Corram tudo bem, na santa paz, é o que a gente espera. E nós estaremos aqui transmitindo para vocês. E quem for levar o pet para votar, toma os cuidados com segurança aí e não expõe o teu animalzinho, tá bom? Então, até domingo. Eu estava aqui preocupado com a volume de áudio da Mari, mas estão me dizendo ali que está ótimo, né? E perguntei se não estava muito baixa. Mas estava ótimo, né? É isso aí. A Mari vai estar com a gente na cobertura no domingo. Também teremos a participação da doutora Carlota Bertoli. Vai estar conosco no domingo também, acompanhando as eleições. Teremos o Fernandinho, mas o Fernandinho também está em recuperação, também foi atingido aí, né? Está esperando os resultados e eu espero que dê negativo, né, para a corona. E ele seria o nosso comentarista. Está conosco no domingo, Fernandinho. Mas parece que não vai ser possível, está fora de combate, também atingido aí pelo coronavírus. E nós, claro, estamos aqui agora com o Dr. Gilberto. O Dr. Gilberto falou conosco, nós vamos ver a entrevista do Dr. Gilberto agora. E eu já queria também agradecer de antemão a Sindapa Tramandaí Imbé pela excelente segurança que presta e dizer que são eles também os nossos patrocinadores aqui deste horário. Também, olha só, o WebSul Telecom. Maravilha, o WebSul Telecom, sempre conosco, sempre nos levando até a sua casa com a melhor qualidade possível, não é? Temos também a Profimac na rua Doutor Flores, em Porto Alegre, todos aqui no rodapé. A Só Patas, que leva, que busca o seu bichinho, leva para casa depois, o pet. Tem lá o hotelzinho, tem a creche para você que precisa, tem tudo de bom para o seu pet lá na Só Patas. E o Júlio Zé, você liga lá, marca seu horário e aí fica bem apresentado, não é? Vamos lá então, vamos agora para a entrevista com o juiz eleitoral aqui da nossa região, o Dr. Gilberto, que nos recebeu agora há pouco lá no fórum aqui em Tramandaí para dirigir-se a você, eleitor, que ainda tem alguma dúvida. Então preste agora muita atenção, porque vem aí a autoridade máxima das eleições aqui na região 110, que compreende a nossa região eleitoral. Vamos assistir o Dr. Gilberto. Muito bem, estamos mais uma vez aqui com o Dr. Gilberto Pinto Fantoro, o Dr. Gilberto aqui da nossa comarca. O Dr. Gilberto é o nosso juiz eleitoral, ele é quem vai acompanhar as eleições aqui da região 110, neste próximo domingo. E nós estamos fazendo esta entrevista hoje aqui com o Dr. Gilberto, na sexta-feira, para que o Dr. Gilberto diga, o senhor e a senhora que estão em casa, eleitores, cabos eleitorais, presidentes de partido, fiscais, candidatos, todos envolvidos nesta grande manifestação, festa democrática, né? Embora tudo que estamos vivendo, o que pode, Dr. Gilberto, o que não pode? Boa tarde.
boa tarde aos que assistem aí ao site da Tendência. É um prazer poder passar mais algumas informações com relação a esse momento especial da nossa democracia. Sim. Nós estamos realmente num momento diferenciado em razão dessa pandemia, nós todos de máscara, com os cuidados necessários, mas chegamos já na sexta-feira e a antevéspera então da nossa eleição, que escolherão os nossos prefeitos, os nossos vereadores aqui nesses nossos municípios, quatro municípios que abrangem a 110ª zona eleitoral. Uhum. Tá? Todo mundo trabalhou, todos trabalharam com muito afinco, tá? Os partidos, os políticos, os candidatos interessados na busca do voto, demonstrando as suas ideias. Tá? Agora nós chegamos num momento em que nós já não temos mais a propaganda através da veiculação por rádio, tá? Estamos já no final já da campanha. Tá? Existem algumas informações ainda que os candidatos estão transmitindo para os seus eleitores, tá? Mas o que importa é que nós estamos conseguindo a logística necessária para a concretização dessa eleição. Eu posso dizer para todos os nossos assistentes aí, ó, que é uma tarefa bastante árdua, bastante diferenciada nesse momento em especial, tanto é que nós envolvemos mais de 800 pessoas convocadas para trabalhar na captação dos votos. Então é muita gente envolvida, né? E nós não podemos agora no final dessa reta, desse momento aí, esmorecer. Uhum. Tá? Ainda temos alguns problemas de pedido de dispensa de pessoas que foram convocadas e pelas razões que extremamente compreensíveis. Se a pessoa está doente, evidentemente não tem como trabalhar. Uhum. Tá? Então a gente tem esse grau de dificuldade, tá? Ainda de substituição, por incrível que pareça, na antevéspera da eleição, hoje 13 de novembro, nós teremos a captação dos votos no dia 15, e ainda substituindo pessoas que trabalharão nas mesas receptoras dos votos. Mas isso tem que ser feito e o que for necessário será feito. Tá? E eu quero lembrar então aos nossos eleitores que compareçam, tá, podendo levar o seu documento pessoal ou mesmo através do aplicativo do e-título, tá? Ele não precisa nem de papel. Tá? Leva no celular mesmo. No celular ele pode baixar o seu título, tá? É um título ali aparecendo com a fotografia dele, é o suficiente para que ele, se identifique. Uhum. Tá? Mas se porventura ele não tiver o aplicativo, ele leva o seu documento de identidade com foto, ou o seu título de eleitor e um documento com foto, tá? Leve a sua caneta, que é importante, que nós estamos tendo todos os cuidados de acordo com as orientações médicas, sanitárias, para evitar o contágio. Tá? Então, como se diz que é através do contato que pode haver a transmissão, então desde a utilização da caneta da pessoa, que ele deva, que o eleitor deve levar a sua caneta, tá? Para evitar. Se ele tiver interesse de ir à sua sessão de votação com uma camiseta do seu candidato, não há problema nenhum. A manifestação individual e silenciosa, como se diz, no dia da eleição, ela é possível, é permitida. O que não é possível é fazer a propaganda eleitoral nesse dia. Porque não pode fazer aglomeração. Até em razão agora da própria pandemia, a aglomeração é totalmente inviável e descartada. Tá? Ele não deve fazer qualquer distribuição de propaganda. Mas a manifestação individual dele, se ele quiser sair com a sua bandeirinha, com a sua camiseta, com o seu boné, sem problema nenhum, individualmente. Sim. Tá? Compareça no seu local de votação. As pessoas com 60 anos, as pessoas idosas, poderão comparecer às 7 horas da manhã. Nós teremos um horário exclusivo para os eleitores entre 7 e 8 horas para essas pessoas de grupo. As pessoas que têm essas doenças comorbidades, como chamamos. Exatamente, essas pessoas podem comparecer, então, entre as 7 e as 8 horas. Depois poderão, evidentemente, comparecer depois, durante o dia. Tá? Mas essas pessoas têm a preferência de acesso à sua... A justiça eleitoral, doutor Gilberto, tomou providências, além deste horário, para tornar mais seguro, em detrimento da pandemia que vivemos,
ali onde se vota, onde está a urna, ali, né, o biombo da urna. Sim, sim, todas as medidas foram adotadas e estão sendo adotadas, estão sendo treinados e orientados os nossos mesários, tá? Desde, por exemplo, para ter uma noção, não é para tocar no documento da pessoa. Só olha. Exibe e pronto. A gente está fazendo tudo de acordo com as orientações sanitárias para evitar qualquer chance tipo de contato. De contato. E qualquer chance de contaminação. Tá? Então eu digo que a pessoa tenha toda a sua tranquilidade, vá cumprir o seu direito, não é uma obrigação, é um direito. É um direito. Tá? Claro que o voto é obrigatório para essas pessoas, tá? Com 18 anos até os 70 anos ele é obrigatório, as mais idade que não, né? Que são dispensadas do voto. Mas se a pessoa puder votar, tiver em condições, deve votar, porque é um momento que ele tem que escolher, que ele, que ele tem a possibilidade de escolha. Depois não adianta mais nós reclamarmos do que aquele eleito não atenda o nosso... Não gosto, mas também não votei, né? Então esse é o momento. Tá? Doutor, às 7 horas da manhã estarão todas as zonas eleitorais abertas. Todas as zonas eleitorais, todas as mesas receptores estarão aptas a receber já os seus eleitores. Impreterivelmente, tá? 17 encerra. Deve encerrar nesse horário. Claro, mas sem quem estiver na fila, se porventura tiver fila, tá, com distanciamento, terá... Haverá distanciamento na fila? Sim, sim, haverá distanciamento. O que vai tornar a eleição um pouco mais lenta? Provavelmente, a gente nunca teve uma experiência com essa circunstância. Mas certamente ninguém vai deixar de votar porque está na fila e já venceu o horário. Uma pergunta que muitos me fizeram para fazer para o senhor. Todo mundo ali na fila para votar, mas fechou a sessão eleitoral. Você já respondeu, fechou a sessão eleitoral, mas pelo distanciamento, sendo ele cumprido rigorosamente como deverá ser, ele vai votar. Ou se distribui uma senha para aquelas pessoas que estão até aquele horário, né? Ninguém vai deixar de votar. Tá? Então, com voto inconsciente, tá? Aproveite o momento, né? É o momento da cidadania. Certo. Tá? Em detrimento disso, esse ano, então, a apuração pode demorar uns 40 minutos a mais, uns 50 a mais, por causa da entrega dessas urnas, porque o distanciamento vai... A transmissão dos dados, que antes se concentrava só no cartório eleitoral, nós teremos 13 pontos de coleta, de transmissão de dados, visando justamente... Não virão todos para cá. Não virão todos para o cartório eleitoral, justamente das próprias escolas onde estão sendo captados os votos, serão transmitidos para o Tribunal Regional. Não virá para cá Cidreira, não virá para cá Embé. Eu não tenho a logística ainda dos locais, nós temos... Para a informação que eu posso passar é que nós teremos mais de um local para a transmissão desses dados. Sim. De modo a agilizar a transmissão dos dados ao TRE. Tá? Para a gente já encerrar, não tomar muito do seu tempo, uma última informação que o senhor queira passar à comunidade, um pedido que o senhor queira fazer, ou até mesmo um conselho que queira o senhor dar a quem está trabalhando, a quem vai votar, que sempre aparecem aquelas coisas que dá aqueles problemas de eleição. Fulano não podia, mas fez... Ah, eu não votei, como é que é? Eu digo assim, quem não pôde votar por qualquer razão, é uma observação importante. Às vezes a pessoa não está no seu local de votação, no seu município, então ele poderá justificar o seu voto. Sim. A justificativa pode se dar até 60 dias após o dia da eleição, tá? E pode ser feita através do mesmo aplicativo que ele, do e-título. Sim. Tá? Então, justifique, não deixe de ficar um dia com a Justiça Eleitoral. Procure votar no dia, se estiver no seu local de votação. Tá? Compareça então com a sua caneta, com o seu documento, com o seu celular. Tá? Vote consciente, tá? Compareça e não deixe de aproveitar o momento cívico. Sim. E para o pessoal do partido? Propaganda nesse dia, totalmente vedada, sofrendo das responsabilizações. Certo. Doutor Gilberto, muito obrigado, uma boa eleição para o senhor, um bom final de semana, com certeza de muito trabalho, né, que fatalmente... Com certeza com bastante trabalho, mas com o pessoal de apoio, certamente será exitosa. Tá? Então eu quero agradecer ao pessoal do site Tendência, contamos com o acompanhamento depois da imprensa, então, no dia, para ver a transparência, para ver a lisura do nosso tweet. Exatamente. Tá? Muito obrigado para todos, então, um bom voto. Então foi isso, o Tendência Entrevista de hoje vai ficando por aqui, agradecendo ao WebSul que nos transporta, a Profimac em Porto Alegre, a Sopatas, ao Júlio Zé Cabeleireiro, né? Agradecendo a Sindapa, Segurança, a todos, muito obrigado. Nós voltamos no domingo com a cobertura da eleição. Cerramos esse de hoje aqui com o Dr. Gilberto. Até o próximo, até domingo. Olha.